Boa tarde! Estamos aqui em Pitiara para falar com Pitiara que Jesus é a saída. Ei, amigo! Uma boa tarde para vocês! Aqui é Sandra Rocha. De distante eu te vi, parado à beira do caminho, cabisbaixo e sem direção, se sentindo tão sozinho, coração batendo angustiado em seu peito. Você vive maus momentos. Ei! É todo dia a mesma coisa e você se cansou de tanto sofrimento. Boa tarde, meu amigo, tudo bem? Mas eu declaro que chegou a hora em Deus, e Deus vai tirar você desse vento. Se a folha do inimigo se levantar contra ti, se a folha do inimigo contra ti se levantar, ele ordena anjos poderosos para te guardar. Foi ungido, foi remido e separado para vencer. E reina com ele, você vai, minha amiga, em nome de Jesus, porque Deus é bom. Deus vai na frente, garantindo a vitória para os filhos seus, quebrando as correntes, sujeitando os inimigos, porque ele deu. Vai sair agora da rocha, como é que Deus não há quem possa, não há como nosso Deus. As pragas humilhou o tal de Faraó, exaltou a Israel e fez saber que aquele povo não estava só. Mas a morte tem na vida, pra tudo tem, ele tem a saída nessa tarde pra você. Estamos aqui no nome de Deus, no nome de Jesus Cristo. Te amar primeiro, te levanta desse chão. Eloi, eu Shaddai, Adonai, adoro o nome dele. Mas a morte vira vida, ele pra tudo tem uma saída. Eu não sei qual é o teu problema, mas Jesus, Jesus está aqui. Porque a palavra do Senhor diz que onde tem dois ou três reunidos no seu nome, o Senhor está presente. Olha quem eu encontrei aqui, a nossa irmã Elsa. Vem cá, amada, quero te dar um abraço. Pode vir, pode chegar mais perto. Oh, Jesus. Bem distante eu te vi, parado à beira do caminho, cabisbaixo e sem direção. É a tua, Senhor, a tua serva que eu encontrei aqui em Pitiara. Viemos do Belém para dizer aí, Pitiara, que Jesus ama Pitiara. Ele é o caminho, a verdade e a vida. Aleluia. E todo dia se cansou de tanto sofrimento. Mas eu declaro que chegou a hora e Deus já tirou você desse vento, porque Deus é Deus. Aleluia. Abençoa essa loja, Senhor. Prospera, Elza, consegue sonhos aqui em Pitiara. Que Deus prospere cada dia em nome de Jesus, minha amada. Mais um abraço, que não é sempre que eu vejo essa serva do Senhor. E reina com ele. Aqui quem manda é Deus. Aqui quem manda é o Espírito Santo. Ele está aqui nos anjos. Quebrando as correntes, sujeitando os inimigos, porque ele é Deus. Vai sair.
Deus, não há quem possa. Lá no Egito, o profeta se humilhou, o tal de Faraó exaltou o Maia. Eu te dou um abraço no nome de Jesus. É um abraço da bênção, é um abraço da cruz, é um abraço da felicidade. Vem aqui, meu amigo, eu quero te dar um abraço em nome de Jesus. Vocês.